Fala galera, estamos aqui na Bazar de Bagdá, eu e meu camarada Brunão. E aí, mano, para tá tranquilo? Grande desafio, irmão. Mano, hoje a gente decidiu pirar um pouquinho e a gente vai fazer um unboxing diferenciado. Por que que é diferenciado? Porque a gente vai fazer um Booster Wars disso daqui. Só que não é uma Modern Horizon normal. Normal, né? Tá vendo que tem uns... O nome é engraçado, né? Não dá pra ler, né? Em russo? Em russo, meu amigo, em russo. Então... A gente rachou essa caixa, exato, metade dos boosters pra cada um, uhum, só que a gente vai fazer o Booster Wars. Exatamente. E alguém tem que sair triste desse vídeo. Nós vamos fazer a contagem geral, né? Exato. E aí no final, quem ganhar mais batalhas, leva a box toda, é isso? Exatamente. Alguém tem que sair muito triste daqui. E se der empate, cada um leva o seu montinho. Exato, pra ficar justo. No final a gente contabiliza quanto cada um ganhou. E aquilo, né, galera? Lembrando, como é que funciona? Quais são as regras do jogo? Bom, a gente vai olhar, vai tirar sempre a rara e mais uma carta, pra caso tenha uma foil. Isso, deixa. E a gente vai ver o maior custo de mana. Aham. Quem tiver o maior custo de mana dentro do booster, fica com o booster inteiro. Exato. E a gente revela a rara no final. Isso. Caso a rara seja o maior custo de mana, leva também. Exatamente. Então, sem mais delongas, vamos pro unboxing. Simbora. Então vambora, ajuda aí. Olha que coisa bonita, sai de lado, né? Eita, é um pôster. Um pôster aí bonito, aí ó. Nossa! Como brilha. Agora pergunta, cada um fica com um lado, aí a gente pega aleatoriamente. Acho que dá pra fazer, cada um fica com um lado. Cada um fica com um lado, beleza então. Você é de direita ou esquerda? Eu sou sempre de esquerda, né, irmão? Tranquilo. Mas é a esquerda da hora, de quem vê ou de quem vai? E agora você me pegou. Beleza, eu vou pegar com esse lado aqui então, a gente já vai tirar tudo. Vamos tirar tudo e deixar aqui no cantinho, ó. A gente já deixa aqui, caixinha. Esse booster. Ele é muito bonito, ele brilha. Parece aquele ticket dourado da Fantástica Fábrica de Chocolate. Caraca. Olha só, hein? Cavaleiro de Ouro. E aí, tá pronto? Vamos lá. Então vamos lá. Lembrando que esse aqui é diferente, né? As primeiras cartas, as principais vêm na frente. E lembrando que essa não, coleção... Porque a versão em russo não vem na frente. Ué, mas a minha... Ih, ficou estranho, esquisitou o negócio. Aqui. Ué. Exato. Aí. Ué, que é isso? O que tá acontecendo, meu Deus? Diferenciado, é diferenciado. O que está acontecendo? Então eu vou tirar aqui o token, o código, o land e minha rara. Ah, é? E então... vou tirar mais uma porque pode ser a fora. Ah, token, o código, a land, a rara e mais uma. Mais uma, isso. Então essas três ficam aqui, né? Exato. Então vamos ver, o que que você tem aí? Ai, Jesus. Eu tenho um custo 5. Ai, Jesus, eu vou ter que apelar então pra minha rara, porque eu só tenho custo 4, irmão. Você só tem um custo 4? Só tem um custo 4, já tá ganhando, então vamos lá. Ai, Deus, aqui é o... É a minha incomum aqui ainda. É incomum? Qual é? A primeira, né? É, isso daqui é incomum e isso aqui é um terreno. Não. Isso daqui é o meu terreno. Essa daqui é incomum, não? Você viu se tem foil ou não? Eu não sei. Ah, meu Deus, já vi a minha rara. Eu já vi a minha foil. Ah, meu Deus, tá tudo errado esse booster. Aqui, ó. Custo 5 de novo. Oh, nossa! Custo 6! E é uma mítica foil. Qual que é o nome dessa mítica? É... Exo Tripant Hate Pacific Topocha. Então, né, perdeu a primeira batalha, sinto muito, 1-0 pra mim. Vamos lá, então. Já tenho o meu bolinho aqui, ó, de 1-0. Eu vou virar. Vamos lá, então, vamos pra próxima. Tem muita enrolação, Bruno, que a galera quer ver sangue, a galera quer ver guerra. Eu não entendi ainda como é que são esses boosters, então tira o token, tira a ficha, arte. Isso aqui é um terreno. Tá, aqui pode ser a rara ou a foil. Tem então, esses que são terreno? A minha foil veio depois do terreno. Então, eita. É, tira as três. Tira as três, assim. Na dúvida. Vamos lá, Bruno. Nossa, continua não dando muita sorte. Eu vou pro custo 5. Custo 5, tenho. Eu vou pra mais um custo 5. Eu tenho um outro custo 5. Então agora eu vou ter que ir pra um custo 4. Você vai pro custo 4, tem certeza? Tenho certeza. Droga, eu não tenho custo 4. Então, por enquanto eu tô ganhando. Por enquanto o Bruno tá ganhando, então vamos ver. Ih, eu tenho. Essa aqui é incomum. Incomum. Eu vou mostrar custo a minha 3. Foil antes. Nossa, eu não tenho foil nessa. Nossa! Olha como brilha. Meu terreno. E agora é a minha rara ou mítica. Essa aqui. Esse é o terreno e essa é a minha rara. É. Levei. Ok. Os boosts estão bem, como é que fala? Balanceado, equilibrado. Assim. Acho que ninguém saiu tão no prejuízo até agora, né? Bom, talvez não. Talvez não. Então vamos lá.
Ai, a minha rara me salvou na última, mas dessa vez não deu. Lembrando que existe um booster foil, token foil também nessa edição, né? Vou tirar umas três de cima. E vamos lá. Eita, já comecei bem aqui, hein? Ih, Brunão, esse daqui tá fácil, hein? Será? Vamos ver. Então você fala primeiro o custo. Eu quero uma 5. Uma 5? É. Então eu vou aqui pro custo 7. Aí tá roubando. Aí fica difícil, né? Hein? Fica 3, hein? Nossa, custo 5. É, eu tinha até outra 5. Agora eu vou ter que torcer pra ter alguma coisa ali absurdamente alta. Ou então uma carta sem muito valor, né? Pra não sair tão no prejuízo. É, eu tenho mais uma rara aqui. Quer dizer, uma incomum aqui, que é custo 4. Certo. Meu terreno, que é um pântano Bonoto. Aqui, ó. Bonoto. É, Bonoto. Eu tenho uma fora. E a minha rara é... Ok. Olha! O terreno tá igual. Tá igual a rara. Mas aí tu ganhei, tu levou. Mas eu ganhei, né? 2-1, já veio a primeira virada. Por enquanto eu tô no lucro, né? Assim, tirei duas raras boas, não, tirei essa, um terreno levado fora. Mas tudo bem, Bruno. Tudo bem. Isso aqui é uma disputa... Tô sentindo que vai ficar equilibrada. Tô sentindo que vai ficar equilibrada. Eu ainda tô meio perdido aqui no token, nas caras. Ih, olha aqui, ó. Falando em token foil, ó. Tokenzinho foil. De... Esquilo? Não, de berca. De berca. Fala Deus que é berca. Mas vamos lá, Bruno. Ó, vamos lá, porque aqui... Opa! Ih, rapaz! Olha o que tem aqui. O negócio em russo. Eita, outra... Olha, esse boost aqui tá bom, hein? Esse tá bom? Tá bom. E qual que é o maior custo aqui? Vamos lá. O meu maior custo é 6. Então eu tenho um 6 também. Ai, Jesus. O meu próximo é 5. Não, eu tenho mais um 6. Aí tu tá roubando, né, irmão? Tá de sacanagem comigo, né? Nossa, mano. Você abriu o russo aí que você ficou tão feliz? Ah, o Astrolábio, né? Aqui, banido, mas. Bem banido. Bem ainda banido, é bonito. Né? Ele joga no Modern ainda, né? Joga no Ursas. Então, ai, lá. Deus, agora. Vamos ver. Qual que era a ordem aqui mesmo? A primeira é incomum. Isso é incomum. É. Não, essa aqui, a primeira de baixo. Tá. É incomum. Ok. Depois é a rara ou o terreno? Depois é a rara e o terreno. Aqui é o terreno. Tá, então aqui é um terreno. É um Bonoto. Bonoto. E a rara é? Nossa senhora. Nossa. Como eu abri bem. O menino de Bagdá, né? Aquele menino de Bagdá. É, você tá com... É verdade, você tá com o Bagdá. 3-1, Bruno. Cobrinha aqui, ó. Cobrinha que joga muito naquele... Como é que é o nome do... Aquele Bunt Flicker? Bunt, assim. Bunt, não sei. Nossa, já 3-1, eu tô abrindo a vantagem, né? 3-1, mas tem muito booster aqui ainda, tá virando, Bruno. Faz uma bagunça. Calma, que tem muito booster aqui. Booster? Vamos lá, Bruno. Não é possível, Bruno, que eu esteja tão azar assim. E esse aqui tá ruim pra mim, hein? Ai, meu Deus, esse aqui tá péssimo pra mim. Tem um Fractus aqui que vai me salvar, tá, se Deus quiser. 5? Ah, Bruno, pelo amor de Deus, Bruno! Não é possível, Bruno. Pô, assim fica fácil, cara. Não é possível. Isso aqui o pessoal não compra. Impulso. Quase que eu destruí todas as cartas. Eita, tanta raiva. Tá me roubando, hein? Não. Vamos lá aqui. É, tem uma... Ih, tem 3 incomuns, Bruno. Isso quer... Sabe o que isso quer dizer, né? Então você tem que uma tem foil aí, hein? Eu vou até olhar tem o meu foil. Também. A minha... A não, minha o meu tem uma incomum. Essa aqui do meio, que eu acho que é o terreno. Isso é a rara. Aqui ó. Quando vem foil no russo, a foil é a última. Tá. Quer que eu revele a foil ou a rara primeiro? Mostra a foil primeiro. A foil primeiro? Ó, oh, é o édito, né? Olha isso. Édito, ó. Que beleza, hein? Só e que qual custa, que é a sua rara? Só que custa 2 e não tá me ajudando muito. A minha rara é... Ah, meu Deus! Já ganhei 2 canopes, é isso? O que será que é aqui no meu, então? 2 canopes. Nossa, aí outra cartinha do Bunt Flicker. Nossa! Dale! Nossa, mano. 4-1. Assim, eu não sei contar direito, mas eu acho que tá se pagando já, hein? Será? Pra mim, não. Pra Deus. Quem pagou só metade da caixa, tá bom aqui já, né? É, tá ótimo, né? vocês podem fazer isso aí com os amiguinhos de casa, né? É uma ótima brincadeira pra se fazer com os amigos. Você testa o coração de uma forma. Outro token foil. Ó, e os tokens quando é foil, eles vêm de cabeça pra baixo. Ué? Ah, não sei, deve ser pra proteger, não faço a menor ideia. Tá ruim. Hein? Olha que efemerite do... Esse aí foi banido também, não? Não, esse tá safe. Não foi banido? Puta carta justa, cara. Ai, meu Deus. E agora? Diz que tu não tem 6, vai. Não tenho 6. Graças a Deus. Começou no 5? Tenho 5. Ok. Diz que você não tem outro 5, vai. Outro 5. Caraca, não é possível, mano. Tu rouba muito. Nunca escolha o lado esquerdo da caixa. Nunca. Que isso, eu parei cara. No 4.
Então vamos lá, vamos lá. Deixa eu contar quantas incomuns eu tenho. Três incomuns eu tenho. Uma, duas, três incomuns? Ih, é foio! Qual que é a contagem aqui? Eu só tenho duas incomuns. Qual que é o terreno? Então, o terreno é do meio. O terreno é esse aqui? Isso. Certeza? Isso, olha lá. Okay. O meu é o primeiro aqui. E aqui é a última incomum, que custa 3 apenas, né? O terreno dos espíritos. Minha rara, vamos ver minha rara? Ou vai sair só? Incomum, foia primeiro. A foia é essa aqui. É, essa é a foia. É. Certeza? Certeza. Aí você me roubou, né? What? Ok, fractuzinhos. Fractuzinhos. Então, fica a foia aqui pro fim. Então fica pro fim. Eu nem sei o que é isso. Custa mano. 3, também não. O que é isso aí? Nossa. Custa 4. Tá bom. Tá bom, eu perdi. Brilha. Nossa, 5 a 1. Joga no Goblins. Calma aí, 5 a 1. Vamos lá, ainda tem mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nossa, ainda dá muito pra eu virar esse jogo ainda. Confio. Tá só 5 a 1. O legal é que você começou ganhando numa Mítica Foil. Hã? Você começou ganhando na Mítica Foil ainda. É verdade. Então você... Então vamos pro próximo. Ih, abriu a arte do Rainy Six, hein? Tô sentindo que... Ah, entendi. O token ele veio ao contrário. Quando negócio é foil, viu? Aqui, ó. O token de soldadinho. Ah, não é possível. Me ajuda. Tem um 5 aqui. Me ajuda. Opa! Opa. Será que agora é a hora agora da virada? Agora é agora. Agora é agora. E o meu... Agora é a hora? Tem 6 aí? Tem 6 aí, irmão? Não tenho. Ah, não é possível, Bruno! Custou 6. E esse 6 mata muito. Tá, o meu não sabe, faz a menor ideia que faz. Tem outro 6? Não. Tem um 5? Não, eu tenho um 3. Não, tem 5? Ah, moleque! Agora é só torcer pro que tu abrir aí, não sei. Vamos lá, aqui é o terreno. O último sempre é o terreno. Aqui é o... Já tô perdido. Isso, aqui é o... Incomum e a rara. Na frente é incomum. Isso, é incomum na frente. Deixa eu fechar aqui, ok. Comum custa 3 também, exclude. Ótimo. E a rara é 2, 3 e... Nossa. Agora é minha vez, que é uma canopinha, garoto, uma canopinha. Quantas canopas a gente já abriu? É a terceira canopa. É a terceira e já veio uma fat e uma mítica foil. É verdade, nossa. Nossa, a box então tá tamo 4x2 agora, é isso? 4x2. Não! Vamos lá, irmão. Vamos pro próximo. Continuando aqui. É o sétimo booster, né? Já que aí, já tá 4x2. Verdade, aí, ó. Opa, já gostei dessa primeira aqui que eu abri. Opa! Mano, se eu perder essa agora, sério, eu vou parar se eu perder essa agora. Fala aí, você tem um 7, irmão? Já perdi, né? Eu tenho um 6, um 4 e vários 2. Eu tenho 7, 5 e ganhei. Agora, cara, tomara que tenha foil. Ah, no meu não tem, no seu tem? Deixa eu ver aqui, só um segundinho. Não, não tem foil. Então aqui, ó. Então terreno do meio. É. Incomum. Não, eu fiz errado. Terreno é... Ih, cara. Tá perdido. Terreno é o primeiro. É. Aqui é incomum. Isso, e a rara. E aqui é a rara. Esse daqui tá jogando Urza. Goblinzinho. Isso aqui? Sim. Meu Deus do Como céu. Como assim, cara? Não sei, irmão. Não acompanha uma dela, não, você mano. Você ganhou uma pilha de... 4x3, uma pilha de... uma pilha de pilha, né? Mas pelo menos tô chegando perto, irmão. Exato. E agora eu sinto que eu vou empatar, hein? 4x3? Vamos pra próxima. Tá acirrado, hein? Aqui tá cheio de... Opa, aí sim. E aqui tá meio ruim, hein? Aí sim. Não tem foil, mas aí sim. E aí, Brunão? Não, o meu não tem foil. Você também. Tem um custo 6 aí, Brunão? Ih, já perdi de novo, mano. Aí, garoto! E pior que eu só tenho esse custo 6, o resto é tudo tristeza. Meu Deus. Vamos lá, hein? Agora é torcer pra você não ter um custo 6 aí, mano. Ou mais na rara ou na incomum. Qual que é o terreno? Meu terreno é o Boroto. Terreno primeiro. Minha incomum é o... Ou não. Oi? Já não sei mais. Esse aqui é o terreno. Tem certeza? Acho que sim. Não é, esse é o terreno. Eu não sei como é que tu tá separando as cartas, acho que tu tá... Eu acho que eu tô fazendo a conta. Tu tá fazendo errado, tu só tira e bota então, na mesa. Aqui é a minha incomum. Beleza, e a rara é... Rainy Six! Ah! Garoto! Nossa! Rainy Six in my box, e eu empatei o jogo, Deus, irmão. Deus, que empate Deus, por Deus, olha que delícia. Se dependesse da rara, eu ia ganhar nunca, né? Aí, ó, falei do Ren. Acho que eu vou até deixar você ficar com a arte dele depois. Entendi. 4x4, hein? 4x4, irmão. 4x4. Partiu. Vamos lá, que agora ficou acirrado de novo. Ah, moleque. Vamos lá, como você tá fazendo? Tá separando aqui. E tá tirando as três e colocando? Isso sim, exatamente, tá. Dessa forma aí. Ó, é foil essa daí, hein? Verdade, é zombie foil.
Vamos lá, então. Eu tô sentindo que eu vou perder de novo. O problema agora, Bruno, sabe qual é o problema? É que a gente empatou, tá 4-4, certo? E o Ren e o Six tá comigo. Só que se você ganhar... Eu vou ganhar um Ren, a Mox e uma Canop. Até agora tô... e a Mythica Foil. Tá bom, mano. Eu tenho que ganhar esse jogo. Vamos lá. Ai, meu Deus, me ajuda, me ajuda. Custo 5? Custo 5 tem, irmão. Custo 5 tem, ó. Tá. E custo 4? E outro custa 5! Moleque! Custa 4 tem também, custa 4 tem também. Nossa, aí você tem tudo. Ah, mas eu não tenho foil, infelizmente. Eu... Você tem que abrir uma custo 5 ou 6 ou mais, né? Não, Bruno, Jesus! Você tá muito na Disney, mano. Terreno. Ao de baixo em comum. Que custa 6, irmão, ou seja, né? Difícil. Eu tenho que abrir a mística. É. E eu vou abrir aqui mais uma canopy só pra... Ah, não. Não sei nem o que é isso, irmão. Vamos ver. Me dá uma canopy aí. Abriu a mística, obrigado. Espada de branco e preto, como é que é? Não, espada de qualquer coisa. Main, não, essa espada aqui, ela serve pra todas as coisas. Por quê? Porque duvido a pessoa falar que não. Vai chegar e vai jogar isso na mesa, irmão. Se teu oponente não conhecer, muito mais okay, olha a minha face, eu estou ficando triste. Eu acho que eu virei 5x4, Bruno. 5x4, tá caro. E essa pilha aqui tá a pilha mais gostosinha? Caraca, tá cara. Não, essa pilha. Ó, tá muito. Tem muita chance ainda. Tem muitos boosters ainda. Vamos lá, Bruno. Vamos lá. 5x4. Agora começou a voltar a ficar bom aqui. A virada, hein? Ó, como é que veio a virada, hein? Não voltou, não. Outro astrolábio, Brunão! Outro astrolábio, mano! Ninguém abriu um Rogak ainda, você né? Tem 6, irmão? Já perdi. Tenho 5. Então já vão pra... Caraca. A de cima é o terreno, Bruno. Essa daqui é um terreno. Isso. Ok. A de baixo é incomum. Essa primeira aqui é incomum. Isso. Ok. E isso aqui agora é rara. É rara, hein? Será que é o Rogak agora? Rogak! Nem sei o que faz. Empatou, mas... Nossa, isso é caro também. Isso é caro? Force of Vigor. Que pena. Meu Deus do céu. É, amiguinho. Tá 6x4, é isso? Tá começando a doer no bolso. Vamos virar, Thiago! Já virou, Thiago! 6x4, hein, Bruno? 6x4, tá. Abri a vantagem aí. Tô igual o Flamengo ali no topo. Esse aqui é o 11º booster? Aí, meu irmão. Aí. Como é a conta aí? 6x4, 10. É, o 11º de cada um. Aqui, o 22º. Goblin Foil. Jinx Foil, a X Foil, é um espírito, né? Com certeza. Um Cavaleiro do Zodíaco, 3 aqui. E vamos lá, que eu quero aumentar essa vantagem aí. Pô, Bruno, 3 cartas só no topo. Deu muito ruim pra mim, Bruno. Nossa, astrolábio. Tipo, muito ruim pra mim, Bruno. Assim, eu espero que você não tenha nada de 5 nem de 6. Nossa, eu já ganhei, então. Então, já foi, porque eu tenho um monte de 4, mas... Aqui, ó, 6. Não, eu só tenho 4, 4, 4. Então eu tenho 5 e 5. Nossa senhora. Pra ganhar mesmo, entendeu? Então agora é a hora de abrir o Rogak? Vamos lá, né? Vamos lá. Nossa, é verdade, tem o Rogak também. Eu só tô meio perdido aqui na ordem. Então. O primeiro é o terreno. Certeza. Certeza. Tá. O de baixo é incomum. Isso aqui é incomum. E o de cima é o Rogak. 5 de novo. Nossa. O Rogak é o quê? 8? Ele é bastante. Então, Rogak! Opa, X e 2. O X é quanto eu quiser, o meu X é 10. Não. Tá bom, perdi essa. Perdi. Tá. Se fosse assim, essa seria a melhor rara pra ver. É. Encostou. Tá. Tudo bem que eu quero o Vren. É um Constructo Foil. Então quer dizer que o Urza vem? Será que o Urza vem? Será que vem? Ó, a mítica que você abriu tá aqui. Boa. Ah, tem um aqui alto. Ai, me ajuda. Só custo 1, meu Deus do Nossa, céu. Nossa, tem muita coisa custo baixo nessa coleção. Ai, meu Deus, tem foil no meu booster! O meu não, tô safe. Tá safe. Custo 5. Ah, graças a Deus, 5. Diz que não tem outro. Calma aí. Aí ficou ruim, hein? Aí ficou ruim? Custo 3. Custo 4, Brunão! Custo 4, Brunão! Ih, olha o meu custo 3 também, ó. Tá igual, então vamos lá, né? Então, land. Agora, o seu primeiro é land. Aqui é incomum que vai me salvar. Custo 4 é o próximo maior? É, o próximo maior 4. Nossa, custo 1. O meu acho que aqui é o terreno. Olha lá, o terreno vem no meio. Qual que você quer primeiro? A rara ou a foil? Primeiro. A foil? Custo 2, ok. Faça a menor ideia do que seja, uma carta comum e a rara. Pim! Nossa, perdi o marinheiro ainda. Marinheiro só! Um dos melhores lords.
É 7-5? 7-5. Aí, Thiagão, vamos manter na dianteira, nossa, Thiagão. Tá ficando... Falta 5, Brunão. Tá ficando apertado. É, a diferença tá em 2. Falta 5 e tudo pode acontecer ainda, Bruno. Aqui, ó, 20-20. Não? Aí também, né? Aí tu tá na Disney, né, irmão? Opa! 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 Nossa, esse... Eu nossa, já perdi. Nossa, mano! É, Bruno. Qual que é o maior custo aí? Ó, o meu tem 6. O meu é 4. O meu tem outro 6. 5, 5. E aí, vamos? Eu tenho vários 1. Aqui. Então, Land. Agora, hein? Em comum. Em comum. 4. Ruim também. Rogak? Que não seja no seu, seja o meu. Moleque! Usa, moleque! Ai, Deus! Como comba? Aqui, ó, como veio o risão? Como veio o risão? Como veio o risão? 8 a 5, Bruno! Eu já perdi 3. A conta da Bruno. Quantidade de. Bruno, de 3. Mítica. Bruno, 3. 3. Abre 3 de vantagem, Bruno. Tem 4, Bruno. Você tem que. Tudo. Você tem que ganhar todas, Bruno. Se eu ganhar mais uma, acabou o sonho, Bruno. Mas a gente consegue, a gente consegue. Eu confio. Hoje sim. Bruno, eu já tô sentindo. A alegria do sucesso, Bruno. Já tô sentindo já meu o. Deus. A caixa bate. Tchim, tchim, tchim. 2, 3. Meu Deus, que booster triste! Opa! Mas o meu tem foil. O meu não. É. Quebra, não. Custo 5. Custo 5, beleza. Custo 5. Aí, tô me foda. Não tenho custo 5? Não, eu tenho. Aê, caralho, vamos lá. É só não vir rogar aqui. Montanha. É, agora que tem foil, isso é o terreno? Não, não. Terreno do meio, quando tem foil. Certeza? Certeza. Pode virar. Tá. Terreno. A foil é essa daqui. Essa. Não, a foil é a última. A foil é a última. Isso. Tá. Tá lá, vamos revela essa foil aí. Ok. Boa foil. É. Tá, boa foil. Posso abrir o Rogak e ganhar o jogo aqui? Abre o Rogak aí. Ok. Já ganhou. Nossa! 4 canopes? Tá bom demais, tá bom. Tu levou 3. Não, falta a branca e vermelha, eu acho. É, falta mais cara. Ela é mais cara, a branca? Ela é mais cara. Sério? É, que mais joga. Ficou ruim aqui. Ih, olha quem apareceu. Pro seu... Ih, será que vem apareceu. Nossa, essa serra, moleque, linda. E faltou abrir a serra. Não abriu a serra, é. Eu quero uma serra em russo pra minha coleção. Vamos lá. Ó, tá quase bom. Ai, Brunão, acho que acabou o jogo, Brunão. Qual que é o custo? Acho que acabou o jogo, Brunão. Acho que acabou o jogo, Brunão. Custa 6. Bateu olhar de novo. só tem custo mais no booster. Só isso de 6. A outra, próximo custa 4. Tem que abrir o Rogak. Acabou! Eu tenho 3, custo 5. Nossa, eu nunca ia ganhar essa. Vamos lá. Terreno. Minha incomunzinha. Que meu Deus! Nunca que eu vou perder essa! Nunca! 5, 6, 7! Custo 7! Nunca que eu vou perder essa! Só o Rogak vai te salvar agora, hein? 1, 2, 3 e. Eu vou abrir minha primeira. Custo 5. Nossa, nunca vou perder essa, Bruno. Só se eu abrir o Rogak. Vai, garoto. Nossa, eu perdi um tráfego ainda! Nossa! Pa. Vamos fazer o seguinte, você é um cara bacana. Olha só, vou mudar as regras no meio do jogo. Okay. Eu tô 9, tu tá 6. Certo. Só tem mais 2 boosters. Certo. Não tem como você me passar mais. Certo. Só que se você ganhar esses 2 boosters, eu deixo tu ficar com a sua pilha. É isso, Bruno. Então sim, vamos lá. Faltam só 2 boosters. Mais 2. Você tem que ganhar os 2. Ganhar os 2 pra minha pilha ali, as cada um, pilha, café. É, todo mundo sai feliz. Quer dizer, quase. Eu um pouquinho mais. Exatamente. Né? Aí se você perder... E aí vai ficar muito triste. Ai, Bruno, eu não quero saber não. Não vou ter pena de você não. Aí, eu sinto muito. Vai ter outro nome. É. Jogo é jogo. Nós aceitamos as regras quando começamos a jogar. Eu tô até torcendo pra você agora, Bruno. E aí eu tô tendo uma vantagem agora, hein? Nossa, agora os custos altos aqui, hein? É. Tô sentindo que vai dar ruim. Brunão, você tem 6? Tem. Que bom. Brunão, você tem outro 6? Tem. Não. Aruru, Bruno. Tem 2 6? Você tá me roubando. Não é possível. Bruno, eu agora... vou abrir o Rogak. Tem foil?
Tem foil? Tem foil, nossa, tem foil. Nossa, rogar que foil. Serra foil. Aí serra eu não quero foil. Nem saber, irmão. Aí eu não quero nem saber. É, quando tem foil... Quando tem foil, é do meio, é a... É, é o terreno. É o terreno. E a última é o foil. É o foil. Caraca, mano. Então foil primeiro. Eu abri 6, tu tem que abrir alguma coisa de 6 pra cima. Não, tu tem que abrir mais uma 6 pra empatar. Um 7. É, um 7 você ganha. 5 foil. Nossa, meu coração chegou a dar uma parada aqui agora. É o Rogaki. É o Rogaki? Não saiu o Rogaki ainda. Acabou! Abri o último só pelo... O último só pelo rolê. Então vamos fazer assim. A carta mais cara leva tudo. Não. A carta mais cara como assim? A carta mais cara que saiu dos dois boosters leva tudo. Já tive a carta mais cara, o Raining Six. Aí pode tirar mais um. Foi eu que abri. Ué, quer ver? Se tu tirar o Raining Six foil, tu leva tudo. Beleza. É firmeza, nem precisa levar tudo. Nunca, minha cara. Nunca vai tirar o Raining Six foil. Calma aqui, aí. Ó. De 20, irmão. Mais uma box. Tá começando bem. Agora vem os custos altos. Nossa, mano. Não, GG. GG, se eu estou forte. Tem foil, Brunão. Tem foil, Brunão. Brunão, você tem uma de 7? Eu tenho. A mesma. Nossa, né? Ladrão. Ai. Diz que você não tem 6. Não tenho 6. Tenho 5. 5 nós temos também, inclusive. Caraca. E agora? Agora tem. Eu tenho 4. Ah, 4 também, então. Aqui, ó, tenho 1. Você também. 2. Esse não tem. Meu Deus. E 3. Eu tenho 3. Ih, cara, tem 4? Não, tenho 3 agora. Só. Eu tenho 4! Tá muito fácil, meu Deus. Então tu tem que trazer agora pra tirar algo de 7 pra cima ou outra de custo 5. Tira o Rogaki, né? 5, é. Não, ou outra de custo 5. É, que aí são 2 de custo 5 que tu me ganha. Eu vou tirar meu terreno aqui. Eu já nem sei mais qual que é o terreno aqui. É, eu disse, você tem... Esse é o terreno. É, tem duas... Quantas raras... É, então tá certo. Então quer ficar em comum. Posso mostrar minha foil ou deixar a foil por último? Deixa a foil por último. Tem foil? Tenho. Mostra minha a foil rara... Não, a foil vai ser por último. Vai ser o Raining Six foil. Entendi, então pode... Ou passar. Serra foil. Ou vai. The First Liver foil. Caraca, em russo, Kills. Que sonho. Olha, o amigo do Raining Six aqui, ó. Eu vou mostrar minha rara. Mostra aí a sua rara. Nossa, mais uma mítica. E agora? Eu perdi várias vezes. Pra acabar o jogo, pra eu levar tudo pra casa, eu vou levar um... Custo zero. Ainda bem que eu não dependia disso pra ganhar, hein? Eu não sei nem o que isso faz, mano. Põe dois rinocerontes gigantescos na mesa. Rinoceronte, né? Bruno, você sabe como é que são as coisas, né? Jogo é jogo, jogo né, Bruno? É jogo. Bruno, vamos, só separa aí pra gente ver o que, vamos que ver tem. Um loot final de cada um. Não, de cada um não. O loot final é meu. É seu. Eu ganhei. Como é que é? Grosso, cara? Como é que é de cada um, separa irmão? Separa todas as raras ou só o que vale não, a pena? Não, separa foil e... Não, é, só rara e mítica. Todas, rara e mítica, pra gente poder dar uma olhada aqui. Vamos lá, então. Isso aqui é o que eu ganhei, né? Tipo... Na disputa. Uma rara. Isso aqui é alguma... Ai, meu Deus. Moleque, olha isso, mano. 4 míticas. Mais uma aqui, ó. Mas isso aqui vale alguma coisa? Ah, é bom. É bom. Vai por aqui, ó. Uma força, é bom. 5, mano. Olha aí, mano. Olha quantas míticas vieram nessa caixa. E todas fala, essas... fala se não vale a pena. Todas essas foi o que eu ganhei no X1, né? Alguma outra coisa que vale alguma coisa? Você esteja vendo aí. O isso e o marinheiro. Bota o marinheiro lá. Bem, isso aqui foi só o que eu abri, né? O que eu ganhei, o resto... E teve mais outras raras, né? Que vocês viram. É, de brindezinho, pá. Isso é bom. Porque foi. Porque foi, né? Isso é bom porque foi. Tá. Agora, o que que eu ganhei de você aí? Então, separa, tira aqui pra gente... Deixa eu tirar... Eu só abri uma canopy, né? Só venci uma canopy, mas... Vou deixar isso aqui por último. O Tala Demência, mais ou menos. Esse menino aí tá vendo bastante jogo em sideboard, né? Sim. Primeira canopy. Segunda canopy. Terceira canopy. Meu commander vai ficar lindo com tanta canopy, mano. Fatland. Cobrinha do amor. Tem outro bichinho que joga com ela. Body of Flame. Sei nem que se faz. Que isso, cara. Ai. Matou tanta gente já isso aí. O resto é mais caquita. É. Comandinho. E o que eu mais fiquei
Triste. Nossa, foi isso que você vai ficou triste? É que se eu abrir, né? O Brain eu só perdi. Isso daqui eu abri ele. Entendeu? Eu até vou te dar esse de presente, Bruno. Não, pode ficar com essa terreno. Agradeço muito. Muito obrigado. Isso aqui, se eu estivesse jogando poker, eu nesse momento agora eu faria assim, ó. Muito obrigado. Aquela a pose de poker. Pose de poker. Não sei como é que fala. Bem, eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Foi mais uma zoeira, uma brincadeira, sim, uma diversão. Mas aquilo, né? Jogo é jogado. Jogo é jogo, é. E um tem que, pra um ganhar, outro tem que perder. Exato. E se a galera curtir, a gente pode tentar vir com uma revanche aqui no próximo, quem sabe, no quem próximo sabe. Unbox, né? O que tu achou? Unbox mais antigo. Apesar de ter perdido, curtiu aqui a batalha? Eu achei muito divertido. Eu vi que meu coração continua inteiro. Uh-huh. Mesmo perdendo essas cartas aí, eu vi que a gente tá firme e forte aqui. Mas foi bem divertido, algo bem bacana de fazer, né? Uhum. É, a gente acabou dividindo a box, no fim eu vou roubar umas cartas, confia. Então, galera, se vocês curtiram, não esqueçam de deixar o like, deixa nos comentários aí o que vocês querem ver aqui no próxima batalha, né, de booster, de box. De repente, dá alguma box aí de como é, de sugestão pra gente abrir, a gente pode, sim, tentar arrumar, né? E, obviamente, se vocês não são inscritos ainda no canal, inscrevam-se aí, valeu? Deixa o joinha, comentário. É isso, até a próxima, galera, valeu! Esse vídeo está sendo produzido com o apoio dos padrinhos e madrinhas do canal. Apoie o canal também, ajude-nos a trazer um conteúdo cada vez melhor para a comunidade de Magic no Brasil. E de quebra, ainda ganhe diversas recompensas. Confira todos os detalhes em www.padrim.com.br/diarioplaninauta.